Salve galera, tudo bem com vocês? Estou aqui hoje no bairro de Quintino, trazendo uma movimentação de ônibus para vocês. Aqui passa as linhas 607 e 636. E nós aqui mais uma vez na rua Clarimundo de Melo, 353, seguindo para a rodoviária, antiga linha 266. Ou será 268? Acho que era 268, galera. Falei bobagem, desculpa. Agora é 353. E agora ao fundo, galera, o 383, seguindo para a Praça da República, antiga Praça Tiradentes, que ele fazia ponto final. Carro da Barra. 636 seguindo para São Spena e ao fundo um 363 seguindo para Vila Valqueire. E aqui o 636, perdão, 363 ao fundo 685, que era uma linha da Rubanil, agora na linha na empresa Três Amigos, que é um Neobus Mega Plus, carro B44630. Chassi 1721, Euro 5. Tá aí, mais um despadronizado no Rio de Janeiro. E aí, galera, o único Mega 2006 despadronizado da Três Amigos. Com escapamento furado. É um carro ex Veracruz. É, galera, inspiração nítida na pintura da Verdun. E aí, pessoal, a parte VIP 4 da Tijuquinha, fazendo a linha 607. Chegando já no ponto final em Cascadura.